E aí pessoal, beleza? Eu sou o Paulo, bem-vindos ao meu canal. E de volta com isso. Tá. Não, mas é um cogumelo, espécie guarda-chuva. Ah, vai dizer que a dona Dora é sensível à chuvinha. Uma chuvinha pode derrubar a Dora. Morreu por molhar o pé. Tipo, bater na cobra até entendo. Ó, que nem bater na cobra eu entendo. Tipo, morrer por causa de cobra, morcego. Eu entendo. A molhar o pé? Não, né? Já é muita viadagem. Quero pegar baú. Vamos ver o que vai vir mais para matar agora. Só precisa, ó, mochila ficar da mãe para ficar passando. Tá, e nada pra cá. Ah, pensei que tinha uma estrela aqui. Caramba, ó, o terceiro tá bem perto. Não vou pegar. Caramba, muita frescura esse jogo. Oh, um riozinho, eu não posso molhar o pezinho, senão eu morro. Vamos pular. E também não posso tomar chuva, senão eu morro também. Então vamos usar o nosso guarda-chuva para passar essa nuvem malvada que quer nos matar com suas gotas de chuva.
ficar em cima da cabeça da cobra. Sério, mano, esse jogo é cheio de frescura. E se eu... Eu não vou falar em nada. Melhor ficar quieto. Não ia falar um negócio aqui sobre o jogo, mas deixa quieto. Sempre que eu vou falar, eu caio na cabeça da cobra. Vamos ver se passa. É, precisa das três pra passar. É, o jeito é só nos focar na... Sério? Nada pra cá. Cadê essa estrela? Ava. Ava. Enquanto a Dora anda, esse cara que corre. Pra entender. E rola. Tá, acho que agora a gente vai pra lá, né? É, precisa das três estrelas. Eu acho que deu tempo de vocês anotar. Tá. Tá, tô ouvindo som. Som de água. Oh, uma cachoeira. I'm the map. Sério? Que o maior desafio é esse? Nossa! Eu molhei a bundinha. Sério, chega a ser engraçado o jeito que ele morre. O porquê morre, né? Os motivos de morte. Por assim dizer. Não vi a cobra. Agora eu vi.
Eu não vou poder passar com uma mão, com uma estrela só. Tá, vocês fiquem quietos aí. Valeu. Cheira pra mim. Eu não vou pegar mais nada. Tá, vai, vamos passar mais essa fase. Ai, ai, vamos lá. Foi isso aqui porque Dora é sensível à água. Fecha a boca. Tem nada pra cá. Pensei que ia ter alguma coisa. Tá, o final é pra cá. Que é com um macaco. Ué, tem nada pra cá. Caraca, quase eu caio. Caí. Vamos ver pra cá se tem mais alguma estrela, né? Tá, onde está essa terceira estrela? Ai, ela está aqui. Nossa, morri porque caí em cima de uma nuvem. Eita, espero que essa seja a última pra passar de fase. Não, não é. Isso parece. Não parece ser um morcego. Thank you.
Tá, ali fala que eu preciso da lanterna. Aí dá pra enxergar. Tá, tem uma ali. Sério? Sério que eu só entrei aqui por causa de uma chave? Tá, agora onde tá? Estranhamente eu já tinha chave. Acho que é aquela que eu não usei. Bem, então é isso, pessoal. Vou ficando por aqui. Se gostou do vídeo, curta, comente, compartilhe. Inscreva-se se ainda não é inscrito. E nos vemos no próximo vídeo. Que eu acho que é com o fim da tortura. Ou não. Valeu.